Beleza, tranquilão, só de buena. É isso aí. Começando mais um vídeo, hoje um vídeo diferente. Como vocês viram aí na introdução, foi um unboxzinho, mas agora já tá aberto. Muitos não sabem, mas eu pratico airsoft. Já faz já um tempinho que a gente começou aqui em Portugal. Tem um grupo legal que joga sempre. E eu tenho essa arma aqui, que é uma M4. Uma arma muito boa, gosto bastante dela, é top. E aí agora a gente vai customizando aos poucos, né? Vai sempre fazendo uma coisinha ou outra. Quando sobra um dinheirinho do YouTube aí, a gente compra umas peças para as câmeras, compra peça para arma. E o que eu vou mostrar para vocês é esse grip que eu comprei. Demorou para pra chegar, demorou muito, acho que deu quase 90 dias pra chegar, mas os chineses não pipocam na missão, os caras enviaram mesmo. Eu já tinha mandado e-mail pros caras reclamando já, porque já tinha passado de 60 dias. O cara falou, não, eu mandei, vai chegar, não se preocupa, mas qualquer coisa me reenvia o e-mail. Acabei nem reenviando nem nada, deixei quieto, falei, pô, perdi essa merda. E aí um dia meu primo me ligou, falou, ó, chegou aqui uma encomenda aqui do tio Shink Link Wink, e aí chegou esse grip. Ele é meio, tem uma parte de metal, outra parte em plástico, e até que é bonzinho, é fácil de instalar, não tem muito segredo, é pra você se adaptar, você coloca na distância que você quer pra te dar um maior conforto. E ele podia ser um pouco melhor, mas também pelo preço, acho que eu paguei, acho que foram 3 dólares, se eu não me engano. Então, pelo preço, também não podia exigir muita coisa. E ainda chegou, por mais que tenha demorado pra caralho, mas chegou. Bom, a chave que eu uso é essa daqui, mas é uma Allen, pra soltar aqui. É simples pra caralho, meu. Vocês vão ver. Já tava, tinha deixado meio solto, né, mano? Malandragem. E aqui não tem muito estresse. Para as armas que já tem aqui os esquemas, para colocar. A próxima coisa que eu vou comprar para ela vai ser um red dot. Eu queria ver, ó. Isso aqui não tem segredo, ó. Correu aqui, já era, mano. Aí aqui você escolhe a posição que você quer melhor para você, ó. Um posicionamento mais confortável. E aí a gente vai prender aqui. Só pra fazer o esquema. Deixar mais ou menos aqui. Pronto. E aí agora. Top. Vamos fazer assim. Colocar ela aqui ao contrário. Eu vou deixar um canal de um camarada meu. Lá do Brasil. Que ele joga muito, há muito, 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 muito tempo. Que é o Alemão. Que é o canal do Alemão. Ele tem muita, muito, muito, muito conteúdo de airsoft. Conheci ele na época da motofilmagem. E é top, mano. Beleza. Burro. Ó. Já era, mano. Tá instalada a bagaceira, mano. E aí já era, velho. Deixa eu posicionar aqui mais ou menos a câmera no pans, ó. Pans. Aqui, ó. Você retrai ela se você quiser. Carrega aqui. Acabou. E você pode usar assim também. Como um apoio pra mão. Ou você deixa ele aberto. Ó, o que eu falei. Podia ter uma qualidade melhor? Podia. Mas pelo preço... Também não podemos exigir muita, muita coisa, né, mano? E tá aí. Ela tem uns pedaços em metal. Ela não é full metal. Tem parte em plástico também. Mas é show, mano. E a próxima vai ser o Red Dot, mano. Esperar. Vem uma grana do YouTube, mano. Você tem que deixar o like pra me ajudar, velho. Você tem que compartilhar com os amigos essa porra desses vídeos, mano. Senão, me quebra, velho. Senão, como é que eu vou comprar as paradas pra fazer os unboxings e as paradinhas, mano? Embaça o rolê, mano. Então é mais ou menos isso, galera.
Fica aí então essa dica. Que os chineses são firmeza no eBay, mano. E aqui o bagulho chega também tranquilo. Não tem diferença. A parada chega normal. Às vezes eu compro até da Inglaterra, que chega mais rápido. É um pouco mais caro, mas pelo menos chega muito mais rápido. Certo, mano. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Só pra também não ficar. Porque assim, eu também tava meio sem vídeo essa semana, não tenho gravado. E faz tempo que eu não faço uns rolê e tal, pra poder gravar uns videozinhos mais da hora. Fizemos só os eventos da de moto, né? Os rides, tudo. Que é o que tá dando tempo pra fazer também. E tem só mais um. No começo de abril, acho que é isso. Eu tenho mais um no começo de abril. E aí vamos ver se a gente consegue comprar o drone com a venda das fotos. A gente tá tentando vender todas as fotos dos rides e tudo. E aí estamos tentando juntar o máximo de dinheiro para poder comprar o drone. O que faltar, depois eu e meu primo a gente inteira e compra o Mavic da DJI, que é aquele que. As perninhas, as hélices fecham e cabe no bolso. E é isso, galera. O canal tá indo aí devagarzinho de novo. Voltamos na temporada de inverno. E vamos ver o que que pega. Vamos ver o que que dá. Certo? Então é isso. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. E é nóis.